O Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, decretou nesta terça-feira, 27 de junho, situação de emergência na Freeway e BR-116, no trecho administrado pela Triunfo Concepa. A medida pretende contratar uma empresa que fique responsável pela operação da Ponte do Guaíba, além da sinalização, orientação de tráfego e vigilância em três praças de pedágio. Esta urgência exclui a necessidade de realização de uma concorrência pública e permite uma contratação emergencial. Como não há empresas que façam instamentos de ponte, a autarquia optou por convidar quem já trabalhou no túnel da BR-101 em Morro Alto. Cinco empresas serão convidadas pelo DENIT ainda nesta terça-feira, 27 de junho, e as propostas serão recebidas na quinta-feira. A empresa vencedora que assumirá a operação será anunciada na sexta-feira, 30 de junho. Sendo assim, o contrato poderia ser publicado no Diário Oficial da União até terça-feira, 4 de julho, evitando que a Ponte do Guaíba fique sem içamento. Além de manter as cancelas abertas, o fim do atual contrato da Concepa vai fazer com que o posto do quilômetro 80 em Gravataí esteja fechado.